Ich hatte Hitler. Ich habe mich geheilt. Ho avuto Mussolini. Ho avuto cura. Eu tive Salazar. Eu tive cura. Eu tive Franco e eu tive cura. Eu tenho Collor. Como pode o governo contribuir com a urgência de que a sociedade espera e que devemos exigir de nós mesmos para mudar o país e o dia a dia dos brasileiros?